A mudança de uma dieta onívora, que inclui carnes, para uma dieta vegetariana, que não inclui nenhum tipo de carne, deve ser cuidadosa e planejada. Precisa fazer essa transição devagar. Primeiro colocando os alimentos que são bons, fruta, verdura, castanha, os grãos, e depois retirando os alimentos de origem animal. Começando pela carne vermelha, em seguida pelas carnes brancas, depois o leite e os ovos. Escolhendo retirar a carne do cardápio, você ainda pode optar por qual dieta seguir. A dieta ovo-vegetariana inclui todos os vegetais e os ovos. A dieta lacto-vegetariana inclui todos os vegetais e o leite de origem animal. E a dieta ovo-lacto-vegetariana inclui todos os tipos de vegetais, ovos e leite de origem animal. E a dieta vegetariana estrita, além de excluir todos os tipos de carne do cardápio, também exclui ovos, leite e derivados do leite, como iogurtes e queijos. Nessa dieta, só são consumidos alimentos de origem vegetal. A dieta vegetariana é capaz de suprir todas as nossas necessidades, independente do ciclo de vida, da fase que a gente está. Desde criança, adulto, gestante, lactante, todo mundo pode ter uma dieta vegetariana estritamente baseada em alimentos de origem vegetal, sem nenhuma preocupação. Tem que ser adequada? Tem que ser equilibrada? Sim, a dieta é de qualquer pessoa. Comendo ou não carne, a dieta precisa ser adequada, a dieta precisa ser equilibrada, tem que ter o balanço dos carboidratos, das proteínas, dos lipídios, independente de qual dieta que a pessoa segue. E se a pessoa segue uma dieta vegetariana, é muito mais fácil dela estar bem nutrida do que se ela não seguir. O vegetarianismo é uma boa escolha para quem quer ganhar saúde e qualidade de vida. A dieta vegetariana, ela é mais rica em vitaminas e minerais do que a dieta onívora, porque as fontes dos principais minerais, das principais vitaminas, estão nas frutas e nas verduras. E se a pessoa come carne, geralmente, não é uma regra, mas geralmente ela come menos salada, ela come menos fruta. E se a pessoa é vegetariana, ela geralmente, também não é uma regra, ela come mais fruta e come mais salada. Então, a probabilidade dela ter deficiência de ferro é a mesma de uma pessoa que não faz dieta vegetariana. Se a dieta estiver balanceada, ela não vai ter problema nenhum de saúde.